Olá, crianças! E aí, descansados? Já fizeram a atividade lá da aula anterior, lá de matemática e ciência da natureza? Aproveitaram esse tempo para tomar aquela água, ir ao banheiro, descansaram um pouquinho? Pois é, espero que já tenham feito tudo isso, porque agora a gente vem com mais uma aula, hora de atenção, concentração. E neste momento nós teremos aula aí de linguagens. Eu sou a professora Mirth e hoje nós iremos falar sobre texto de divulgação científica. Que nome difícil, né? Texto de divulgação científica. O que é isso, Pro? Nós iremos falar sobre isso. Aqui nós temos alguns exemplos. Você sabe o que é um texto científico? Eu tenho certeza que vocês já tiveram contato com um texto científico, porém vocês não sabiam que se tratava desse tipo de texto. Essas revistinhas, por exemplo, Ciências Hoje, né, que é uma revista científica mais infantil, porque a linguagem é mais acessível, dá para as crianças compreenderem melhor, é um tipo de texto científico. Levando em consideração os conhecimentos que já adquirimos sobre gêneros textuais, que a gente viu, né, que são textos, são tipos de linguagens que a gente utiliza para poder se comunicar. Sabemos que existem textos cujas finalidades discursivas se diferenciam. Uns servem para informar, que foi quando a gente viu sobre notícias, né? Alguns para entreter, quando vocês leem uma fábula, um conto, uma história em quadrinhos, né? E outros para instruir, para ensinar algo. Enfim, distintas são as intenções aí propostas pelo emissor ao redigir algo. Então, quando alguém escreve alguma coisa, essas pessoas elas escrevem com um objetivo, com uma intencionalidade. Essas intencionalidades elas se diferenciam, pode ser para entreter, para instruir ou para informar alguma coisa. Pois bem, amiguinho, sabendo disso, nesse nosso encontro, nós iremos conhecer um pouco mais acerca daqueles textos que auxiliam de forma significativa no aprimoramento daquilo que precisamos saber. Estamos, pois, falando de os chamados textos de divulgação científica. Pelo nome, você já deve ter uma noção do que se trata, e que se trata de algo com base em estudos mais aprofundados, frutos de pesquisas, experimentos, enfim, de uma dedicação exclusiva por parte de quem se dedica ao ramo da ciência. E é isso mesmo, né? O texto científico não é algo feito aleatório, é algo feito com base em pesquisas e em experimentos, né? E que tem comprovação científica. Então, é algo que é comprovado cientificamente. Por isso que a gente chama de textos de divulgação científica, onde essa pesquisa, o resultado desses experimentos serão divulgados através aí de textos. Qual o objetivo, então, desse tipo de texto? Repassar conhecimentos de natureza científica. Característica. Aborda fatos científicos provenientes de estudos e pesquisas, né? Ele vai abordar fatos que foram obtidos a partir de um estudo, de uma pesquisa que pode ou não ter experimentação, ou pode ser uma pesquisa de campo, né? Depende aí do tipo de texto que a gente tem. Transmite dados e informações. Esses dados podem vir em forma de texto ali, ou pode ser também através de imagens, né? Através de gráficos, por exemplo. Apresenta teorias e conceitos. Definição do que é algo ou alguma teoria sobre alguma coisa. Por exemplo, quando se descobriram, se fez um estudo, né? E descobriram que a Terra era redonda, né? Que tem esse formato esférico, que é chamado de geóide, que é um formato próprio da Terra. Antes de descobrir isso aí, tiveram várias outras teorias que a Terra era plana, né? Até chegar a essa posição aí de Terra redonda, Terra com formato esférico. Foram através de comprovações aí científicas. Então, quando se cria teoria de algo, é com base em muita, muita, muita pesquisa, muitos estudos mesmo.
ou pode ser para conceituar algo que é desconhecido, né? Fala sobre ideias, procedimentos, resultados e descobertas. Circula em revistas, né? A gente encontra textos científicos em revistas, portais, sites de cunho educacional, científico e informativo. E é escrito sempre com clareza, não pode deixar nenhum tipo de brecha para outras interpretações, então tem que ser bem claro. A estrutura de um texto científico é dessa forma. Tem a apresentação, né, para falar qual é o tema, sobre o que, que vai falar, né, esse tipo de texto, né, como foi feita a pesquisa. Desenvolvimento, que vai descrever todo o conceito ou a teoria, dependendo do tipo de texto aí, e as considerações finais. E aí é onde eles vão utilizar, aí, durante o desenvolvimento, recursos. Esses recursos eles podem ser explicativos para descrever aí, explicar a própria teoria ou um conceito, ou pode utilizar aí recursos visuais, que é o caso dos gráficos ou imagens, certo? Agora nós vamos ver um exemplo de texto científico. A Pro vai colocar aqui para vocês e a gente vai ler junto para tentar entender aí esse tipo de texto, tá? Vou colocar agora para vocês. Pronto, nós temos aqui uma página da internet, né? Essa página da internet, se vocês forem observar aqui, tem hipertensão, doenças respiratórias, qualidade de vida, dicas saudáveis. Essa página já dá para a gente entender que nós vamos encontrar aí alguns textos científicos, né, sobre assuntos relacionados à saúde. E nós vamos fazer agora uma leitura sobre qualidade de vida, saiba quando e quais exercícios físicos são recomendados para crianças. Aqui é um texto científico. Além da gente entender que se trata de um texto científico, a gente também vai aprender um pouquinho, né, sobre quais exercícios são recomendados aí para crianças, certo? Você sabe quais são os exercícios físicos para crianças mais recomendados? Essa é a preocupação de vários pais dispostos a inserir seus filhos em um estilo de vida mais saudável. Mas apesar de ser uma iniciativa repleta de benefícios, algumas precauções não podem ficar de fora dessa decisão. As crianças podem e devem fazer exercícios físicos. Essa prática regular melhora o desenvolvimento dos ossos e dos músculos desde cedo, além de favorecer a manutenção de um peso saudável ao longo da vida, fortalecer o sistema imunológico e evitar que elas desenvolvam problemas de saúde decorrentes do sedentarismo. Entretanto, existem atividades recomendadas para cada idade. Neste artigo, vamos mostrar qual o período ideal para iniciar os exercícios, quais são as práticas indicadas e as recomendações para crianças com problemas respiratórios. Aqui nós já tivemos uma apresentação do que a gente vai ver nesse artigo, né? Que é um texto científico, certo? De divulgação científica. Nós vamos falar sobre a importância da atividade física para essas crianças, onde aí vai melhorar o desenvolvimento dos ossos, do músculo, da parte estrutural do corpo da criança. Vai favorecer também uma vida mais saudável, né? Onde a criança ela vai ter um peso saudável e fortalecer também o sistema imunológico, evitando aí problemas decorrentes do sedentarismo. Vamos ao desenvolvimento do texto. Quando a criança pode começar a fazer exercícios? Se para os adultos evitar o sedentarismo é indispensável, para as crianças essa necessidade é ainda maior. A prática regular de atividades contribui com o desenvolvimento e amadurecimento dos músculos, dos ossos, das articulações do corpo. Nas primeiras idades da infância, a preocupação maior deve estar na prática de atividades físicas, como andar, correr, dançar, pular, subir e descer escadas. Ou seja, as atividades, né, de atividades que tiram o nosso corpo do estado de repouso e favorecem o gasto de energia. Com o amadurecimento do organismo, os exercícios físicos começam a ser inseridos na rotina, como natação, futebol, artes marciais e musculação.
Afinal, eles beneficiam diferentes partes do corpo e propiciam o ganho de massa muscular. Para entender melhor como as atividades e os exercícios físicos podem ser incorporados à rotina da criança, né? Acompanhe as nossas sugestões. E aí, ele fala sobre a importância, né, dessas atividades físicas, reforçando aí o que disse na apresentação do texto. Falou-se sobre as atividades, as primeiras atividades de infância, que seriam as próprias brincadeiras, né, que exigem movimentos de andar, correr, dançar, pular, descer escadas, subir escadas, subir em árvore, descer em árvore, essas coisas. E nós iremos ver agora, nesse texto, onde nós temos alguns subtítulos aí, que atividades podem ser incorporadas a essas crianças de acordo com a idade. Até os 6 anos. Quanto mais naturais são os movimentos dos seus filhos nesta fase, melhor. Por essa razão, vale a pena visitar parques, permitir que as crianças andem de bicicleta, inicialmente com rodinhas, deixar que elas brinquem ao ar livre e adaptar os móveis da casa nesse sentido de ter espaço para as crianças. O gasto de energia vem das brincadeiras, como pula corda, corrida e pega-pega, pois as atividades físicas da infância adquirem caráter bastante lúdico, mas uma opção válida é colocar as crianças na natação, já que a piscina ajuda no desenvolvimento de habilidades motoras, além de ser um ambiente confortável por simular o útero materno. 6 aos 12 anos. A partir de 6 anos, as habilidades motoras passam a ganhar amadurecimento necessário para a prática de exercícios físicos. A criança já está mais apta a entrar numa escolinha de futebol e a praticar outros esportes com crianças da mesma faixa etária, como vôlei, artes marciais, basquete, remo e handebol, né? Etc., entre outros. Levar as crianças que estão nesta fase para circuitos de corridas também é uma ótima escolha. A prática regular de corrida melhora a capacidade cardiorrespiratória, mantém um nível adequado de colesterol, aumenta o condicionamento físico, entre outros benefícios. No entanto, vale lembrar que a atividade deve ser feita de forma leve. A partir dos 12 anos, as crianças desenvolvem maior força, equilíbrio e flexibilidade. A partir dos 12 anos. Por isso, a matrícula na academia pode ser uma boa iniciativa, mas vale a pena saber que a musculação para crianças a partir de 12 anos deve priorizar habilidades motoras do corpo e não ganho de massa muscular. Até porque essas crianças estão em fase de desenvolvimento, né? O corpo ali está se transformando, saindo de um corpo de criança para ir para uma fase onde ele terá um corpo de adulto, né? Então, essa transformação aí, se faz exercícios intensos na academia, com o objetivo de ganho de massa muscular, pode aí atrapalhar esse desenvolvimento. Na adolescência, a prática esportiva pode se tornar mais diversificada e variar de acordo com os objetivos e desejos de cada um. A partir dos 16 anos, os exercícios de musculação se diferem daqueles praticados por uma criança de 12 anos. Neste caso, as atividades aeróbicas também não podem ficar de lado. Qual é a recomendação para crianças com problemas respiratórios? Pessoas que sofrem de bronquite, asma e qualquer outra doença respiratória costumam se afastar de atividades físicas. Isso é um erro. As atividades bem executadas, na verdade, favorecem o condicionamento físico de quem lida com esse tipo de situação. Daí surge a preocupação dos pais de crianças com problemas respiratórios. Afinal, como saber se o exercício X ou Y não é perigoso para o estado de saúde do seu filho? Veja os principais cuidados a seguir. Aí nós temos aqui: ida ao pediatra. É importante entender que quem deseja entrar numa rotina de exercícios precisa passar por uma avaliação médica, inclusive as crianças. Os testes e exames médicos avaliam a real condição física
de uma pessoa para a prática de determinado esforço repetitivo. Portanto, a primeira recomendação é levar uma criança ao pediatra antes de iniciar qualquer atividade física. Para crianças com problemas respiratórios, as atividades mais aconselhadas são natação, caminhada e corrida. Essas práticas aumentam a resistência do coração e melhoram a capacidade do pulmão. Alongamento. Outro cuidado rotineiro é ajudar a criança a fazer alongamento antes de iniciar uma atividade. A ausência de um aquecimento adequado pode resultar em uma reação imediata do organismo contra o esforço repetindo. No caso de crianças com problemas respiratórios, essa reação pode causar uma forte crise ou ataque de asma. Hora de parar. Durante o treinamento, o corpo pode emitir sinais de esgotamento que alertam para a hora de parar. São sintomas como enjoos, dor no peito, boca muito seca e queda de pressão. No caso de adultos e crianças com problemas respiratórios, esses sintomas costumam ser decorrentes da falta de acompanhamento médico. Para evitar problemas desse tipo, é essencial realizar antecipadamente a consulta médica e praticar apenas atividades recomendadas. No caso de pacientes com doenças respiratórias, o uso do nebulizador pode ser essencial para administrar medicamentos. Quando falamos de exercícios físicos para crianças, todo cuidado é pouco. É importante ficar de olho nos sinais que a criança emite antes e depois de entrar na rotina de exercício. Problemas como desidratação e fragilidade óssea debilitam a saúde e aumentam o risco de acidentes e doenças graves. Portanto, esteja alerta. Gostou das informações encontradas nesse artigo? Então, não deixe de acompanhar nossas novidades e cuidados com a saúde. Basta seguir as redes sociais. Estamos no Facebook, no Instagram, no YouTube e no LinkedIn. Gente, a Pro leu esse texto todo para vocês, só para vocês entenderem o que é um texto científico, certo? Esse é um texto científico, onde nós temos aí informações que são bastante importantes aí para a saúde de uma criança, que seria a prática da atividade física, porém tendo-se alguns cuidados. E um desses cuidados aí seria o quê? A gente saber qual tipo de atividade física por idade, né? O que a gente deve fazer antes dessa atividade física? Seria a questão do alongamento. Algumas crianças, elas precisam passar por um médico para analisar a questão da saúde, que tipo de atividade ela pode praticar, porque ela pode apresentar aí um problema respiratório, um problema cardíaco, né? Então, é importante ter essas informações antes de praticar atividades físicas. A primeira atividade física que as crianças, elas praticam são as brincadeiras, né? Correr, andar, pular, subir escada, descer escada. E, neste momento, vamos voltar aqui aos nossos slides. A Pro vai colocar aqui para vocês, já que a gente já sabe o que é um texto científico, vamos usar o conhecimento que a gente obteve a partir desse texto que a Pro acabou de ler para vocês. Vocês vão afastar o sofá aí da casa de vocês para ter um espaço para vocês e vocês irão praticar algumas atividades físicas aí para criança, certo? Vamos ao vídeo? Olá, crianças! E aí, estão preparadas para mais uma aula de ginástica infantil em casa? Essa aula vai ser bastante desafiadora. Não, Telson, não está. Oi, pais, oi, mães. Preciso da ajuda de vocês para pegar os materiais. Olha só, nós vamos precisar de um colchonete ou cobertor dobrado, uma garrafa de água e uma toalha. Alguns segundos para vocês pegarem esses materiais. Tudo pronto por aí? Então vamos começar. Crianças, girando os braços para frente. Passem os braços lá em cima. Mais algumas repetições. Excelente. Agora para trás. Conseguem? Girando os braços para trás. Ó, firme. Firme.
Excelente, crianças. Agora girando os punhos. Olha só, girem bem cada um dos punhos aí. Juntos, né? Agora para o outro lado, crianças. Ótimo. Agora, ó, abre bem as mãos, fecha. Abre fazendo força, fecha fazendo força. Vamos lá. Algumas repetições. Rápido, ó. Fecha, abre, fecha, abre, fecha, abre, fecha, abre. Excelente. Agora, olha só. Solta um pouco os ombros aí. Ombros para trás. Ombros para frente. Já trabalhou um pouquinho os ombros quando a gente estava girando os braços, mas vamos trabalhar mais um pouquinho. Aí. Agora, olha só. Pega o pé, encosta o calcanhar no bumbum e solta. Encosta e solta. Tem que encostar no bumbum, calcanhar, e olha só, não pode perder o equilíbrio, hein? Segura um pouquinho, solta. Segura um pouquinho, solta. Vamos lá. Agora subindo o joelho. Consegue? Olha só, bem alto o joelho. Sem perder o equilíbrio. Excelente, crianças. Vocês já estão prontas, eu já estou pronto. Vamos começar a nossa aula de hoje. São 4 atividades, 3 ciclos, 3 repetições de cada atividade. Vou soltar o tempo. Primeira atividade, corrida dos esportes. A gente está correndo aqui, subindo o joelho, correndo firme. Quando eu disser, por exemplo, golfe, quando eu disser o nome do esporte, disser o esporte, a gente pula com o pé só no colchonete e faz o gesto do esporte que eu pedi. Então, golfe, ó, em um pé só, a gente faz o gesto do golfe. E aí a gente volta a correr. Combinado? Se preparem. Correndo. Ó, subindo o joelho, crianças. Correndo firme, braços para frente e para trás. Não é só golfe, hein? São vários esportes. Vôlei. Olha só. Joga a bola, bate na bola. Muito bem, correndo. Pisou. Futebol. Futebol, o que a gente faz no futebol? Manda a bola no peito e toca. Muito bem, correndo. Golfe. Conseguiram? Gostaram? Equilibrando, então em uma perna só, nós fizemos os gestos de cada um desses esportes. Ainda tem outros esportes, mas eu falo na próxima repetição. Segunda atividade, ó, vou deixar o colchonete um pouquinho mais longe. A gente vai começar a correr aqui de trás, ó. E vamos fazer 3 saltos. O colchonete vai ser o trampolim, o nosso trampolim. Correndo, primeiro é o salto gato. Bate os 2 pés juntos e salta. O segundo é o salto coelho, subindo os 2 joelhos. E o terceiro é o salto estrela. Bate os 2 pés, afasta e volta. Então, atenção. Bate os 2 pés para saltar e chega com os 2 pés. Vamos lá, correndo. Salto gato, estendido. Ó, aterriça com os joelhos flexionados. Vamos lá, correndo. Salto coelho, sobe o joelho. Os pés sempre unidos. Agora o salto estrela, hein? Bate os 2 pés e afasta as pernas e termina com os pés unidos. Salto estrela. Muito bom. Conseguiram, crianças? Deixa eu tomar um pouquinho de água aqui. Terceira atividade. Para mim, talvez a atividade mais desafiadora. Olha só. Cotovelos no colchonete. A gente vai segurar 10 segundos assim, tá bom? Uma prancha. Vamos ver se vocês estão fortes aí. E seguramos 10 segundos, a gente vai fazer a mesma coisa de barriga para cima. Olha só. Esse é mais desafiador. Se preparem. Vamos lá. Cotovelos. Quero ver, criançada. Cotovelos. Só cotovelos e pés no chão. As mãos também podem encostar. Vamos lá. 10, 9, postura. Não pode estar com o bumbum muito alto, nem com o bumbum encostado lá, com o bumbum perto do chão. Quadril aqui, ó. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Excelente, crianças. Agora eu quero ver quem vai conseguir. Depois vocês me contem aí nos comentários se vocês conseguiram. Subiu. Não vai dar tempo da gente ficar 10 segundos aqui, não tem problema.
descansem. Na próxima eu prometo que eu falo menos e faço mais com vocês, tá bom? Então, terceira atividade, prancha. Com o cotovelo de barriga para baixo, com o cotovelo de barriga para cima. Quarta e última atividade, mas são três ciclos. Estamos no primeiro ciclo. Olha só, a gente agacha firme. O que precisa do colchonete? A gente vai afastar os pés, agachar, põe as mãos fechadas, ó, uma caminhada de gorila. Caminha e aí estende o quadril, olha só, com as mãos no chão. Estende o quadril, né, levanta o quadril e estende os joelhos. Vamos lá? 10 segundos, olha só. Agachou firme. Firme, hein? Fecha as mãos. Caminhada de gorila. Caminhou, estende lá os joelhos. Deixa as mãos no chão. Se não consegue, ó, deixa a mão perto do chão. Mas o joelho tem que estar estendido. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não vai dar tempo da gente continuar, não tem problema. 30 segundos de descanso e aí a gente começa de novo essas quatro atividades. Lembrando, primeira atividade, corrida dos esportes. Corre subindo o joelho. Vamos aumentar um pouquinho a velocidade agora, tá bom? Correndo um pouquinho mais rápido. E aí, quando eu disser futebol, golfe, vôlei, basquete, que a gente não fez ainda, a gente faz a ação, o gesto desse esporte. Combinado? Vamos lá. 3, 2, 1. Correndo firme. Basquete. Um pé só. Pega a bola. Faz a cesta. Muito bem. Correndo. Um pouco mais rápido. E subindo mais os joelhos agora. Firme. Vamos lá. Golfe. Sempre trocando os pés, crianças. Não é sempre com o mesmo pé, não, hein? Olha só, o golfe, ó. Agora eu vou fazer para esse lado. Correndo. Futebol. Agora, olha só. Vou tocar de cabeça. Muito bem. Correndo. Muito bem. Depois eu quero saber, crianças, qual dessas quatro atividades foi a preferida de vocês. Combinado? Peçam para o pai, para a mãe ou vocês mesmos. Vocês mesmas, comentem embaixo desse vídeo, tá? Eu quero saber qual foi a atividade mais divertida que vocês mais gostaram, a preferida de vocês e qual foi a mais desafiadora. Vamos lá? Agora sim, saltos no trampolim. Salto gato, salto coelho e salto estrela. Se preparem. Correndo. Salto gato. Correndo. Salto coelho. Bate os dois pés e salta firme. Aterriça firme. Tem que parar um pouquinho na aterrissagem, tá bom? Salto estrela. Excelente. Correndo, ó. Não para de correr, crianças. Salto gato. Estendido, firme. Excelente. Salto coelho. Já. Vai dar tempo, a gente vai repetir o salto estrela. Não tem problema. Agora sim, prancha. De barriga para baixo e de barriga para cima. Vamos lá, crianças. Não desistam. Quero vocês comigo até o final. Combinado? Vamos lá. Sempre aproveitem os intervalos. Não em todos os intervalos, mas sempre se hidratem, tá bom, crianças? Sempre tomem um pouquinho de água. Vamos lá, prancha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Deitou. Barriga para cima agora. Subiu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olha só, vou fazer mais para trás aqui, ó, para vocês verem como o corpo fica retinho, crianças, tá bom? Muito bem, já deu tempo dessa atividade, vamos para a quarta e última atividade, estamos chegando ao fim do segundo ciclo, só vai faltar mais um, depois vocês me contem se vocês gostaram dessa aula, combinado? Olha só, quarta atividade, agachar firme, ó, afaste um pouquinho as pernas, mais ou menos da largura do quadril ou dos ombros de vocês, tá? Com os pés inteiros no chão.
A gente agacha, fecha as mãos, faz a caminhada de gorila. Tá bom? Se preparem. Olha só. Agachou, fecha as mãos, caminhada de gorila e estende o quadril. Mantendo as mãos lá no chão. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Virou. Agacha firme, devagar. Caminhada de gorila. Estende, segura. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansem. Muito bem, crianças. Excelente. Chegamos ao fim do segundo ciclo. Agora sim, velocidade total. Crianças, a gente vai correr um pouco mais rápido aqui na corrida dos esportes. Vamos correr mais rápido e saltar mais forte. No salto no trampolim, vamos segurar firme as pranchas e também vamos segurar firme esse alongamento depois da caminhada do gorila. Combinado? Vamos lá. 3, 2, 1. Corrida dos esportes. Mais rápido, crianças. Mais rápido. Basquete. Rápido, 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 rápido. Futebol. Outra perna. E agora, como que a gente vai fazer? Ó, domina no joelho. Toca. Rápido, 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 rápido. Vôlei. Joga a bola. Faz o saque. Excelente. Correndo, correndo, correndo. Forte, crianças. Vamos lá. Braços para frente e para trás. Golf. Opa. Mas que eu perco o equilíbrio aqui. Vamos lá. Correndo, correndo, correndo. Muito bem. E aí? Conseguiram? Aumentaram a intensidade nesse exercício? Último ciclo, intensidade total. Correndo rápido e fazendo tudo bem firme, crianças. Já estou suando aqui. E vocês? Já começaram a suar? Água. Já está acabando o intervalo. Correndo, salto no trampolim. Estendido. Já. Salta bem alto. Correndo. Não para de correr. Que foi o que fizemos estendido, que é o salto lá. Coelho. Grupado. Já. Afastado. Estrela. Já. Estendido. Já. Grupado. Já. Estrela. Já. Aproveitem o intervalo de vocês. Descansem. Se vocês quiserem depois compartilhar uma foto ou um vídeo de vocês fazendo essa aula junto comigo, é só marcar o meu perfil no Instagram, tá? @prof.robsonfurlan. Vou adorar vocês fazendo essa aula comigo. Vou fazer aqui para vocês me verem meu corpo inteiro, crianças. Vamos lá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Trocou? Agora 10, com a barriga para cima. Conseguiram fazer esse? Isso aqui é difícil, crianças. 10, 9, sobe o máximo o quadril. 8, 7, 6, força no braço aí. 5, 4, 3, 2, 1. Muito bem, crianças. Excelente. Estamos chegando ao fim da aula. Última atividade do último ciclo. Caminhada do gorila e o alongamento. 15 segundos. Eu não comentei, mas vou comentar agora. Crianças, é importante que vocês sintam um desconforto, uma dor aqui atrás do joelho, tá bom? É normal e é importante para que vocês alonguem realmente essa musculatura, tá bom? Não pode doer muito, mas também não pode ficar sem sentir dor nenhuma. Combinado? Vamos lá. Agachem firme. Fecha as mãos. Caminhada do gorila.
Estende o joelho. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Muito bem. Virou. Agache firme. Feche as mãos. Caminhada do gorila. Estende. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Excelente, crianças. Muito bom. Ótimo. Chegamos ao fim dessa aula, tá bom? Agora a gente vai fazer alguns exercícios de relaxamento. E não se esqueçam, me contem aqui nos comentários embaixo desse vídeo qual foi a atividade que vocês mais gostaram e qual foi a mais desafiadora para vocês, tá bom? Eu já vou dar o meu palpite aqui. Aqui eu mais gostei, acabando o nosso intervalo. Aí, agora sim o relógio falou que a gente terminou o nosso treino. Excelente. A que eu mais gostei, crianças, foi a corrida dos esportes. Principalmente a última repetição que a gente fez correndo bem rápido. E a que eu achei mais desafiadora, na verdade, foram duas. Foi as pranchas, aquela posição estática com os cotovelos, principalmente com a barriga para cima, e também a atividade do gorila, que quando alonga aqui a gente sente esse desconforto atrás do joelho. Então, para mim, essas duas foram as atividades mais desafiadoras e a corrida dos esportes a mais divertida. E eu quero saber qual é a opinião de vocês. Combinado? Vamos terminar? Olha só, crianças, virem os braços. Relaxem. E aí, vocês suaram? Conseguiram aumentar a intensidade nessa última repetição, nesse último ciclo? Ah, excelente. Girem os braços para trás. Muito bem. Agora sentem-se aí no colchonete, ou no cobertor dobrado, na toalha que vocês têm aí. Olha só, unam os pés, mantenham a postura firme, coluna reta e balancem aí as pernas um pouco. Olha só. Ótimo, crianças. Agora, abracem as pernas aí, ó. Deitem no colchonete e abracem as pernas. Nós vamos fazer, de olhos fechados, 5 respirações profundas, tá bom? Vamos respirar fundo, puxando o ar pelo nariz e soltando o ar pela boca. Combinado? Então vamos lá, ó. Abracem as pernas, fechem os olhos, puxa o ar pelo nariz e solta pela boca. Bem fundo, respiração bem profunda. E eu vou contar cada repetição. Vamos lá. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Excelente, crianças. Estão acordados, né? Não pode dormir nesse exercício, não. Podem ficar em pé. Excelente. Se vocês chegaram até aqui, vocês estão de parabéns, crianças. Obrigado por participarem de mais uma aula junto comigo. E olha só, se vocês ainda não são inscritos, pai, mãe, se inscrevam no meu canal, tá? Cliquem no joinha para deixar um like neste vídeo. É isso aí. Então, nós vimos hoje como se estrutura um texto de divulgação científica, como é que ele é estruturado. Nós vimos também um exemplo de texto de divulgação científica, e quando a gente lê um texto de divulgação científica, esse texto ele traz algum aprendizado. Ele serve não somente para informar sobre algo, que informar é um dos objetivos do texto jornal, né? Notícia. Já no caso de divulgação científica, é mesmo orientar a gente quanto a algo, né? Fazer a gente aprender algo diferente, né? Que foi feito com base em pesquisas e não em achismo. Então, nós lemos aí um texto, né? Vocês acompanharam e a Pro leu aí para vocês um texto de divulgação científica que falava sobre a saúde, a atividade física e no final, depois que vocês adquiriram esse conhecimento, vocês colocaram em prática através aí da orientação do professor de alguns tipos de atividade físicas, alongamento inicial e alongamento final
durante essa atividade. A nossa aula, ela se encerra por aqui. Logo mais a gente virá, né, com mais uma aula aí, falando também sobre a questão de atividade física, só que ligado mais à questão da escrita, tá? Mas, por enquanto, é só isso mesmo. Vocês vão pegar aí a atividade de vocês, o bloco de atividades, o bloco de orientação do aluno, ler direitinho aí, realizar a atividade, cuidem bem desse material, como a Pro sempre vem falando para vocês, vocês vão ser avaliados através dessas atividades, certo? A Pro vai ficando por aqui. Beijinho no coração de cada um de vocês e até a próxima aula. Tchau, tchau.